Uma logística complicada e 30 milhões e meio de reais em risco. Nesse vídeo eu te explico por que o jogo de amanhã é tão importante para o Inter. Ficou curioso? Quer saber mais? Então não sai daí, vem comigo! Meu povo, tudo bem? Marinho Saldanha por aqui para mais um vídeo do canal. Primeiro de tudo, olha, eu tô muito feliz com o que tá acontecendo com o canal. Talvez agora, nesse momento em que você esteja me assistindo, nós tenhamos chegado perto, ainda mais perto, ou quem sabe atingido a marca de 4 mil inscritos. Quando eu gravei esse vídeo, restava aí perto de 100, faltava pouco mais de 100 para chegarmos aos 4 mil inscritos. Olha, para mim isso é muita gente. Eu sei que tem canal aí com 100, 200, milhão, sei lá, o caramba. Eu sei que eu não tenho tudo isso, mas, poxa, 4 mil em um mês e pouco para mim é legal demais. Muito obrigado pela força que todos vocês têm me dado. E eu continuo precisando da ajuda de todo mundo. Então te inscreve aí no canal, deixa o teu like, o teu comentário. Manda esse link, compartilha esse vídeo com todo mundo, WhatsApp, Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, no que tu quiser. E também ativa o sininho de notificações para que você não perca nenhum dos próximos vídeos. Entram em média 3 vídeos por dia e nós temos tentado manter aí todo mundo sabendo de tudo sobre o Internacional. São notícias, comentários, informações e bastidores do dia a dia do Colorado, tá certo? Vamos lá então! Porque o jogo de amanhã é muito importante para o Inter e eu te conto primeiro a logística complicada que levou o Inter e que levará o Inter a atuar contra o Independiente Medellín pela terceira rodada do Grupo E da Copa Sul-Americana. O jogo é amanhã às 9h30 da noite. Bom, o Inter teve muita dificuldade de deslocamento porque o estádio Atanasio Girardot, que receberia o jogo em Medellín, é a casa do Independiente, não vai poder receber o jogo. Porque no sábado tá marcado para lá um show do Maluma, o cantor Maluma, e o palco precisa ser montado a partir de terça-feira. O estádio está entregue à produção do evento, portanto, os jogos do Independiente vão acontecer na cidade de Pereira, que fica 280 quilômetros aproximadamente longe da sede do Independiente. Mas Pereira não tem uma rede hoteleira boa. Então, como é que fez o Inter? Saiu do Rio de Janeiro depois do jogo contra o Fluminense, foi até Bogotá. Bogotá, na Colômbia, pegou um voo até Pereira. De Pereira foi de ônibus até a cidade de Armênia, 1 hora mais ou menos de translado. Em Armênia, o Inter fica e treina. Vai voltar para Pereira apenas no dia do jogo, amanhã, para atuar contra a equipe do Independiente. Evidentemente que isso causa um desgaste nos jogadores, mas o pessoal já está acostumado com isso, vive o dia a dia do futebol e suporta numa boa viagens desse tamanho. Porque o jogo de amanhã é muito importante. Ele é mais do que ganhar ou perder, e eu te explico começando pela classificação e te mostro no final. Não sai daí, acompanha o raciocínio, porque isso vai impactar ou pode impactar financeiramente no Inter numa quantia de 30 milhões e meio de reais. É dinheiro pra caramba. Vamos lá! O Inter valoriza demais a Sul-Americana. Precisa conquistar o título para quebrar o jejum que já assola o Inter desde 2016, quando ganhou o Gauchão. Não ganhou nada desde então e confia nessa competição. No orçamento do Inter está prevista a chegada ao menos até a semifinal, mas é evidente que o Inter quer sim ser campeão e pode até priorizar esta competição. Mas a situação não é boa. O Inter começou com 2 empates, né? Não venceu o Guairenha e também não venceu o 9 de outubro. Então, o Inter está atrás do Independiente Medellín no grupo. O Independiente Medellín tem 4 pontos e é líder. O Inter tem 2 e está em segundo. Bom, o Independiente Medellín vencendo o Inter, caso o Inter perca a partida, o Independiente vai a 7 e o Inter fica com 2, faltando 3 rodadas para todo mundo. O Inter, então, deixa de depender só de si para conquistar a classificação. E você vai me perguntar, mas Marinho, restam 9 pontos em disputa, como o Inter não depende só de si? Eu te explico. Vamos lá, calcula comigo. Independiente 7, Inter 2, faltando 3 rodadas. O jogo seguinte do Inter é novamente contra o Independiente no Beira-Rio. O Inter ganha, fica a 2 pontos atrás. O Inter vai a 5, eles ficam com 7. E aí o Inter ganha os 2 jogos seguidos. E eles também ganham os 2 jogos seguidos, porque o Inter não depende só de si, não dá para secar ninguém, não pode contar com outro resultado, né? Se todo mundo ganhar,
o Inter fica em segundo e só passa o primeiro para a próxima fase. Então, caso o Inter não vença a partida ou não consiga nem empatar a partida, caso o Inter perca o jogo, o Inter deixa de depender só de si para avançar na Sul-Americana. Vai ter que secar o Independiente além de fazer os seus resultados. Para não ficar na dependência de Deus que ajude, né, de secar o time adversário, o Inter precisa ao menos empatar. Empatando, se vencer o confronto direto contra eles, passa, ganhando já passa direto e assume a liderança do grupo. Dito isso, eu quero te explicar como isso impacta financeiramente no Inter. A Sul-Americana tem uma premiação muito boa. O campeão da competição, o eventual campeão, ganha aí um total. Pra diante, eu não tô calculando o que já venceu, entendeu? Eu não tô calculando essa fase de grupos que o valor é 900 mil dólares. E todo mundo ganha. Classificando para a próxima fase ou não, todo mundo ganha. E esses 900 mil dólares o Inter já, ó, tá no bolso. Mas pra diante, pra frente, da fase de grupos pra frente, a competição vale mais 30 milhões e meio de reais ao campeão. Ao segundo colocado, pode valer a competição um total de 16 milhões de reais. Só avançar até a fase de mata-mata já vale 3 milhões e, ou melhor, 2 milhões e 400 mil reais. É um valor muito importante. Se passar para a próxima fase, 2 milhões e 400 mil reais. E eu te digo por que eu falei lá no início do vídeo que esse jogo arrisca 30 milhões e meio. Porque se o Inter não passar, perde a oportunidade, a chance, a esperança de conquistar o título, evidentemente, porque é eliminado da competição. E aí, 30 milhões e meio que poderiam entrar no cofre do Inter, que ajudariam demais na recuperação financeira do clube, vão por água abaixo. Por isso, esse jogo é tão importante, e eu vou voltar daqui a pouco aqui para falar do time do Inter e de mais situações envolvendo essa partida contra o Independiente Medellín lá na Colômbia, tá certo? Aqui vai um abraço, não me abandona, fica comigo, e daqui a pouco eu volto. Tchau!